temos uma câmera a minha netinha, Sara. Onde que vai agora? Vai por ali, ó. Vou mostrar o jardim pro pessoal, ter a criatividade, fazer um cantinho para os pássaros, para as plantas. Olha os beija-flor. Mostra os limão. Olha os passarinhos lá cantando lá, ó. Faz aí o seu vídeo. O pessoal vai amar. Pronto, pode desligar.